Bah, j'ai peur. Papa, j'ai peur. Bonjour, j'ai peur. J'ai vient du verbe avoir, qui signifie ter aver, et peur signifie medo. Avoir peur, ter medo. J'ai peur, eu tenho medo. Você pode conjugar ele, j'ai peur, tu as peur, elle a peur. Existem muitas expressões com o verbo avoir. Quais são as expressões que você conhece com este verbo? Me fala nos comentários. Um grande abraço para você. Salut!